Aí, galera, confira minha entrevista sobre minha primeira capa na revista 100%, edição 157, mês de abril de 2011. Espero que vocês curtam aí, valeu. Essa foto eu fiz em setembro de 2010, foi numa sessão com o Homero Nogueira, onde eu tava passando uma temporada em São Paulo, na casa do Thiago Ribeiro, e ele marcou umas fotos com o Homero, eles comentaram sobre o corrimão, eu falei, ah, vamos lá pra ver como que é o corrimão, e chegou na hora, nossa, o corrimão era foda, chegou na hora o Thiaguinho Ribeiro, o Ricardo Porva ficou, tipo, me pilhando um monte pra eu descer o corrimão. Fiquei mais de meia hora, eu acho, só tipo indo e voltando pra pegar coragem pra conseguir descer o corrimão mesmo. A sessão foi bem louca, meu. Foi difícil porque a entrada do corrimão eu tinha que fazer uma curva, eu vinha da Pedra Portuguesa, com nada a favor. E a saída tinha um bloco na frente, se eu errasse era perigoso eu voar de cara num bloco, num banquinho de concreto. Depende de muita coisa, depende da revista, depende da foto, do estilo da manobra que vai ficar, depende de tudo. Por ninguém nunca ter descido o corrimão e ser um corrimão grande, sempre tem uma possibilidade, às vezes, ser capa. Ficou aquele pensamento, putz, será que vai ser capa? Será que não vai ser? Quando eu desci o corrimão, eu lembro até o sorriso do Homero. Foi da hora, meu. Daí depois eu fiquei conversando com o Thiaguinho, e aí, será que rola capa? Será que não rola? Até lendo que o povo vai falar, ah, deixa na mão de Deus, meu. Se for pra ser capa, vai ser. E graças a Deus foi. Bom, quando eu olhei aquela capa, é a melhor coisa. Essa é a minha terceira capa de revista de skate. E é a primeira na 100%. Meu, isso aí pra mim é a coisa mais gratificante que tem. Não tem coisa melhor que isso. Você vê, tipo, e ser reconhecido pela revista e por vários skatistas. Vai ser muito bom para o ano que eu for me profissionalizar, vai ser um material a mais. Já estou recebendo várias propostas para ir filmar em São Paulo, de videomaker, me chamando para filmar. Tipo, tudo muda. Todo lugar que eu for, eu já vou ter... Fodeu, caiu na água. Não dá nada. Tá filmando bagulho? Então... Tá aí. Ah, claro que não morre essas porra. Fazer muita foto, filmar muito pro próximo vídeo da Nata, onde eu vou ter mais uma parte. E futuramente fazer uma entrevista pra 100% e viajar muito mais, conhecer muita gente, muitos lugares. Isso aí é meu foco ainda agora esse ano. É, tudo tem seu tempo. Na hora certa tudo vai acontecer. Anda de skate porque você gosta, não por interesses bem materiais. Que a tendência é sempre melhorar. Quando você faz por amor, sempre vai ser melhor pra você. Você vai evoluir muito mais e vai conhecer muitas coisas boas também. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, minha mãe, que eu amo pra caralho, meus amigos que estão sempre junto, todo mundo que sempre tá me apoiando, me incentivando, meus patrocinadores, a Kix, a Nata. E agradecer a 100% pela capa, né, que... Quem anda de skate sabe que não é fácil sair uma capa de revista. Pra mim foi a melhor coisa que aconteceu já esse ano. Mas pretendo fazer muita coisa ainda e é isso aí. Quero agradecer a todo mundo que curte o meu rolê, sempre tá me incentivando e é isso aí. Valeu, galera.